Oi, gente, tudo bem com vocês? Bom, hoje eu tô aqui no Blox Hunt. Blox Hunt, pra quem não sabe, é aquele jogo que, tipo, você se esconde a partir de objetos e tem os Seekers que vão tentar te procurar. Eles soltam um raiozinho e daí eles te pegam, né, gente? Eu acho que eles têm que lançar o raiozinho 3 vezes pra conseguir te pegar. E, bom, eu tô aqui nesse jogo, né, gente, pra jogar aqui com vocês. Então, eu acho que já tá começando uma partida daqui a pouco, ó, porque tá aqui, tá escrito ali Intermission. E, ó, pra vocês vão começar, gente, com um capacetinho. Pra vocês comprarem, vocês têm que jogar um pouquinho. Daí vocês vêm aqui nesse lugar, vocês clicam nesse cara e clicam em chá. Não sei por que é chá, né, gente, mas tudo bem. Tá aí todos os chapéuzinhos que você pode vestir. Tipo, eu tenho 162, que tá escrito ali tokens, tá vendo? Então, é o dinheirinho que você tem. Tá, a gente já vai começar uma partida aqui, então meu Deus, quando começar eu volto com vocês. Gente, ó, eu sou aqui um Rider e esses dois são Seekers. Tá, o mapa... Cadê o mapa? Qual vai ser o mapa, gente? Ah, vai ser esse. Esse mapa tem bastante coisa pra se esconder, gente. Por isso que eu gosto bastante dele. Então, ó, eu vou esconder aqui em uma sala, gente. Qual sala pode se esconder? Ai, você é um livro. Você tá vendo? Você clica nele e você já vira. Objeto. Ai, eu quero pular, meu Deus. O botão de pular é muito bugado nesse jogo, gente. Aí, foi. Gente, eu vou ficar assim. Não sei se eles vão perceber. Nunca se sabe, né? Mas tá. Os Seekers will not be released into map. Tá, eles já estão aqui no mapa. Ai, Deus, que medo. Tá, relaxa, né, gente? Tem que... Olha, gente, ninguém tá entrando na minha sala até agora. Eu tô um pouco feliz, né? Porque talvez as pessoas podem pegar, mas já que ninguém tá vindo na minha sala, eu estou segura. Um pouco, talvez. Falta 2 minutos ali, gente. Então a partida vai demorar um pouquinho. Mas, né? Nossa, gente, tá ficando meio sem graça até também, né? Cadê o Seekers? Espera aí que eu vou dar um zoomzão assim na minha tela. Meu Deus, tá. Aqui. Ai, tem um livro vindo aqui. Olha, um livro. Um livro tá se mexendo, gente. Ele é Harry Potter, gente. Não tem nada a ver com Harry Potter, gente. Eu nem assisti Harry Potter direito, mas é Harry Potter. Olha, gente, o livro ali. Gente, cadê os Seekers desse lugar? Meu Deus do céu. Sumiram agora? Olha, tem um computador ali também. Ai, meu Deus do céu. Porque era mais fácil ter deixado daquele jeito, né, gente? Tá. Gente, cadê os Seekers? Morreu todo mundo? Ai, meu Seeker tá vindo pra minha sala, meu Deus do céu. Que medo. Cadê ela? Ah, gente, ela bateu na parede e foi embora? Você tá falando sério? Ai, meu Deus. Ai, gente, é melhor não querer muito Seeker, né? Porque daí depois eu morro, não sei porquê. Tipo, morrer no jogo, né? Pelo amor de Deus. Gente, os Seekers não estão afim de ir pra minha sala, não, né? Minha sala tá tão normal que eles não estão nem aí, ó. Tem 4 pessoas escondidas. Um vaso. Correndo. Gente, falta 1 minutinho ali. Oxi, gente, cadê esses Seekers? Olha o vaso e uma estátua correndo. E o livro. Meu Deus, gente, virou corrida, né? Não. Eu vou correr também. Gente, que isso? Gente, eu tô correndo, todo mundo tá correndo. Cadê os Seekers, gente? Ai, eles estão parados ali. Gente, eles estão parados. Tá vendo o Seeker aqui, gente? Apareceu o Taut? Não. Gente, o que é isso? Gente, tem até um negócio vindo aqui. Não, peraí. Tem uma mesa aqui. Gente, que isso? Ai, socorro. Eu só sou um pequeno livro. Não, eu quero virar esses negócios. Ai, eles estão me matando aqui. Não, eu quero virar, gente. Eu quero virar esse negócio que eles viraram. Deixa eu virar isso daqui. Virar. Agora eu faço parte do grupo. Hã? Ganhamos, gente! Aê! Conseguimos! Uhul!
Bom, gente, vai começar a nova partida aqui. Então, bora lá. Eu sou um Rider, gente. Nossa, olha, eu faço muita luz aqui nessa caverna. Gente, olha que chique essa caverna. Tem até esse negocinho aqui que eu esqueci o nome. Ai, gente, esse mapa é muito bom, sabe por quê? Porque eu sempre sou uma fogueira nesse mapa. Sério, super dica. Ai, meu Deus. Sempre sejam uma fogueira nesse mapa, gente. Porque você pode ir num lugar que não tem fogueira. Porque, ó, tá vendo que quase todos os lugares tem fogueira? Aí parece que, tipo, esse lugar tá de boa, sabe? Parece que é normal. Uma fogueira, tá? Gente, sério, é o melhor lugar pra se esconder. Eu acho, né, gente? Porque eu nunca fui pega sendo fogueira. Então, por mim, é o melhor lugar pra ser. Tá, os Seekers já estão lá, ó, tá vendo? Começaram a andar. Não, mas já pegou uma menina? Tá, né? Tá procurando. Ai, gente, não acredito. Essa garota fingiu ser... ela foi pra... Nossa, gente. Ela era Rider e daí ela foi Seeker porque ela já sabia onde todo mundo tava. Nossa, gente, não acredito nisso. Tá vendo? Eles passam perto de mim e não me matam. Gente, eu gosto muito de ser fogueira. Olha isso, encostou o raiozinho. Mas eu não morri. Gente, o que eu tô fazendo na cama aí? Oxi, menina doida. Gente, ela tá pulando, ela vai gastar a energia dela. Gente, que menina doida. Tava gastando energia na cama. Tá, né? Aqui, ó, tava... Gente, não tem ninguém aqui. Essa cama é normal, né? Eu acho. É, normal. Oxi, tá, né, gente? Fala nada. Continuar aqui. Gente, o que aqueles Seekers sempre ficam parados ali, né, gente? Eu não entendo isso. Aí, ó. Nossa, um começou a se mover. Ah, parou. Gente, eu realmente não entendo isso desses Seekers. Esses Seekers estão muito loucos, gente. Vocês viram até na outra partida, gente. Sério, todos os objetos saíram, né? Todos os objetos saíram. Tem 5 pessoas escondidas. Eu acho que uma menina acabou de achar uma pessoa. Porque antes tava 6, eu acho, né? E tá. Eu continuo sendo uma fogueira aqui, gente. Ninguém veio aqui em mim. Só a menina, mas ela nem atingiu eu, entendeu? Não atingiu eu. Olha, gente, meu fogo saindo. Nossa, meu olho começou a doer agora. Esse fogo. Ai, meu Deus. Gente, esse fogo, meu Deus do céu. Olha que fogo, hein? Ó, fogo. Ai, gente, sou muito doida. Tá, mano, o que é isso? O que é esse menino em cima da árvore? Gente, isso tá muito doido esse negócio. Gente, pode se mexer? Ai, gente, vou ser doida agora. Tô mexendo e tô nem aí. Eu só vou mexer, gente, entendeu? Eu sou uma fogueira livre. Vou até cantar aqui, ó. Quero cantar. Tô cantando. Eu sou uma fogueira livre, gente. Eu não ligo para... Eu quero ter liberdade. Eu não quero ser uma fogueira parada para sempre. Entendeu? Eu preciso da minha liberdade. Preciso ser livre. Gente. Tá, né? Ai, tá vindo atrás de mim. Sai de perto, moço. Sai de perto, entendeu? Sai de perto. Não. Ai, meu Deus, esse negócio para. Sai, moço. Hã? Ganhamos? Gente, a gente ganhou, né? Parece que a gente ganhou. Tá, né? Tudo bom. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero realmente que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like e se inscreva no canal. Isso ajuda muito a gente. No caso, eu, que não tem mais ninguém. Mas, tchauzinho! Bye, bye!